desde que o livro é livro, e o livro é livro há milênios, ele é a casa da palavra e da imagem. Romance, aventura, terror, ficção científica. Minha mãe era dona de uma livraria especializada em livros infantis. A partir disso, publiquei mais de 60 livros. Nós fomos irreverentes, usamos o humor para a crítica social. Meus pais foram assistir e ficaram muito felizes e emocionados do filho dele conseguir escrever uma coisa. Eu queria viver grandes aventuras, e essas aventuras só poderiam acontecer nas histórias que eu inventava.